Olá, meus seres iluminados, firmes e fortes, sou o professor Marcos e hoje eu vou falar para vocês sobre o que é arte. Arte não tem uma definição fixa, ela não tem uma definição concreta, mas temos um autor chamado Hegel, em que seu livro Lições sobre Estética, ele começa a abordar um conceito que é mais aceito hoje na nossa academia. O conceito é: a arte é a tradução num pedaço de matéria de uma grande ideia. Aí você está falando assim: nossa, professor, aula de ciências agora? Não, calma. Entenda-se que para a matéria se formar, ela necessita de átomos. Então a junção dos átomos forma a matéria. A matéria é qualquer objeto concreto, qualquer superfície que eu possa colocar a minha grande ideia. Por exemplo, eu posso pegar aqui a nossa folha de caderno. Nela eu posso realizar um desenho, eu posso colocar a minha ideia. Então, a nossa ideia, o que o Hegel quer dizer é que qualquer pedaço de matéria eu posso colocar a minha imaginação, a minha ideia efetiva. Por exemplo, ideia, coisas de matérias que a gente pode colocar. Uma árvore, podemos colocar uma rocha, podemos colocar em massinha, argila, biscuit. Olha só a variedade de matéria, até na nossa parede. Quem gosta de pintar e tudo mais, pinta a parede, faz o desenho no teto. Então, toda essa matéria, a gente pode colocar a nossa percepção. Lembre-se que a arte, ela é subjetiva, ela varia de cada um tem a sua própria visão. Como eu posso colocar também a beleza? A beleza, ela é diferente, cada um tem uma visão propriamente dita. Por exemplo, um filme. Ah, eu gostei daquele filme, mas eu não gostei. Olha só, existem diferentes opiniões. Partindo disso, nós vamos ver que a arte, ela tem uma variação de linguagem, uma variedade, em que ela se caracteriza pela arquitetura, desenho, escultura, pintura, escrita, música, dança e o nosso querido cinema. Partindo disso, a gente tem que pensar num ponto importante: a arte. A arte, ela necessita, ela deriva de quê? Do homem no seu meio. O homem, a sua interação que esse homem realiza no meio, a gente vai ter a arte. A arte é resultante disso. Quando a gente vai buscar a semântica dessa palavra, da palavra arte em si, nós temos que lembrar que ela surge no latim de ars, que significa técnica ou habilidade. Tudo bem? Partindo desse ponto, nós vamos entrar nessa concepção de arte, numa arte criativa. O que é essa arte criativa, ou como a gente pode denominar, processo criativo? Em que, como é que essa arte, ela se constrói? Como ela se permeia dentro do artista? Primeiro, o artista, ele tem que ter a sua própria percepção de mundo. Essa própria percepção de mundo, ela varia, cada um vê o mundo de uma forma. Por exemplo, a gente pode ver o Van Gogh. Ele via o mundo de outro, com outros olhos, tudo bem? A gente vai ver que essa percepção de mundo, ela vai se permear através de dois sentimentos: as emoções e a sua própria ideia, tá bom? Então a gente chega numa conclusão final, o quê? A arte, ela tem um conceito propriamente dito? Não. Mas hoje o conceito mais aceito assim dentro da nossa instituição acadêmica é o conceito do Hegel, tudo bem? E que, qual que é o problema de criar uma definição? É que a arte, ela varia com o seu tempo, com a sua cultura. Quando a gente vai desde lá da pré-história até a arte contemporânea, a gente vai ver que cada período tem uma característica diferente de arte. Então a gente pode entender que a arte, ela necessita do quê? Da junção dos átomos para formar essa matéria. Com essa matéria, eu posso colocar a minha ideia, fazer com que a minha imaginação flua. Ok, meu povo? Então, antes arte do que nunca. Beijo, me liga, meu povo!